Ladies and gentlemen, com vocês o apresentador que só não é mais chato que o Rodrigo Scapa. Maurício Meirelles! Boa noite! Aplausos em pé pra mim todos, vamos lá. Então levanta e me aplaude em pé. Eu mando na plateia! Todo mundo tira a camisa! Mostra a teta! Não, cadê? Chega, pode dar essa. Claramente, o cara falou Osasco. Bacana aí. Aproveitou que a galera ficou em pé e roubou. Foi muito legal. Ela, que é cantora de axé, faz bastante sucesso agora em carreira solo. Palmas para Aline Rosa! Essa é a Aline. Ah, Wagner. Quem é Wagner? Um outro. Imagina, eu fiquei com ciúme, sem querer. Quem é Wagner? Aline Rosa, pra quem não conhece, é uma cantora de axé. Porque sempre tem uns velhos que falam... Quem é essa menina aí com esse cabelo? Tá fazendo o que da vida? Se namorando? Não tá rolando nada. Nada mesmo? Inclusive, né? Vamos aproveitar que tá a luz clara, né? Ah, agora entendi. Você quer pegar alguém que tá casado aqui. Mas lembrando que a gente tá no Frei Caneca. Não se empolga muito, não. A galera gosta mesmo que você. Você tem, tipo, a galera do axé no seu WhatsApp? Compadre Washington. Compadre Washington, que é muito legal ele respondendo. Opa, tchururu. Vai ser muito legal. Você recebe muito? Recebi, tem dois dias. Tem dois dias? Do compadre Washington. Tchan! Tchu-tchu-tchu-tchu, pau! Agora, vem cá, eu posso ter esquecido a senha? Não, né? Acho que faz parte do projeto você saber entrar no seu computador. Entrou, Brasil! Ai, calma. Eu jurava que era errada. Vamos lá, calma. Olha o negócio de 9 metros ali já, ó. Ei, Laia! Pede nudes a ele. Negão, manda nudes. Em 4 arquivos. Família do Tambor. Não, não mexo. Não mexo. Manda pra mim! Rapaz! Hashtag não mexo. Vamos lá. Não mexo. No começo, quem tá no começo aqui? Renato. Não, não. Não, tá. Ele bate tambor. Não mexo. Não mexo. Só isso. Quem é Flávia? É uma brother minha. Miga! Seguinte. Nossa, escrevi tudo errado. 5 Tá bêbada? Eita, peraí. É o tambor. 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 Não mexo. Quem é Vera... Vera... Vera Verão? Não, não é possível. Não, não. O nome da mina é Vera Verão. KKK, o que foi? Vendendo cosméticos. Vamos ver, Flávia, Flávia, Flávia. Não estou entendendo. Seguinte, tô vendendo cosméticos. Hashtag crise pegou. Situação tá complicada. Você pode me ajudar? Tem shampoo, creme pra ruga, creme vaginal. Papo estranho. Também acho. Vi no Tinder. Também tá Tinder. Também... Timber. Pera. Tá onde? Não saiu na night? Fala que a crise pegou, nem pra crise sair. Pegou. Iria hoje, lá na balada, vender cosmético. Preciso vender coisa de R$400. Pra bater minha meta. Hashtag meta. Deixa eu entrar na sua fanpage. Eu vou falar um negócio que eu preparei, Aline. Cara, a galera do tambor tá f***, velho. Eles aparecem meio que pra falar pra mim. E aí, velho? Vai zoar? Amigos e fãs, estou vendendo cosméticos. Situação tá complicada. Preciso que me ajudem. Comprem meus cosméticos. Senão, vou ter que bater tambor. Hashtag ajudem. Hashtag cosméticos. Hashtag MaxBBB. Cara, você é melhor. Uai, mas como? Você manda por Sedex? Mando sim, Daiane. Frete grátis. Por que não faz programa, você vai ganhar mais. Porque não dá pra concorrer com a sua mãe. A gente vai botar uma música da Ivete Sangalo, que não é tão conhecida, pra ver se os fãs vão falar: parabéns, que voz maravilhosa, Aline. E, na verdade, era a Ivete Sangalo o tempo todo cantando. A gente fez um clipe, inclusive. Deixa eu ver aqui enquanto isso no WhatsApp. Mas aqui sou eu, ó. A minha foto. A minha foto é maravilhosa. Next Stop. Quem é Next Stop? Aí... Menstruei. Vamos no Bel. Aê, e, i, o, arê, rê, rê. Lá, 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 lá.
WhatsApp. Como você está? Quem é Cláudia Ussa? É Cláudia Leite. Cláudia Leite? É. Cláudia Leite! Claudinha. Oi. Oi. Tá aí? Tá aí? Cláudia. Tô fazendo cocô. Ai. Saiu. Ah, é. Isso é da Bioca. Wagner tá ali. Tá ali. Ele é gostoso? Oh! Oi! Eu? Bacana, tá, deixa eu ver. Tá querendo, hein? Ela dá pra comer, Wagner, né? Compadre Washington. Vamos, passa. Ai, ai, compadre. Tá aí? Compadre? Compadre? Tchau. Tchau. Piru. Piru. Novinha. Sabe de nada. Eu imagino que é assim que ele troca ideia. Ivete. Ivetão, queria te chamar para um projeto. DVD da Cláudia Leite. É pra cantar Oba, Oba, Saiu o Sol. Uma música nova. Vamos fazer o seguinte, cara, não, acho que aqui não vai, viu, pessoal? Tivemos um problema aqui que não... Vamos ver, publicar, vamos ver se vai. Vai que vai, né? Era só apertar essa... Atrás. Vamos ver a sua música nova. Eu nunca amei alguém como eu te amei. Isso não consigo te esquecer. Tá muito ruim esse sync. Esquece aquilo tudo que eu falei. Nossa, tá bom. Vocês entenderam? Marcelinha. Tia, o que é isso? Ai, música de sucesso. Vai bombar. Chupa Ivete. Tia, o que é isso? Vem aqui pra casa. Deixa eu ser livre. Os caras falaram um negócio, os caras são muito filha da p. Manda o um vídeo pra Claudinha Leite. Miga! Música nova minha. Vê se curte. Compartilha. Tambor. Vai, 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 pelo amor de Deus. Cláudia Leite tem que ouvir essa música e falar, ah, achei muito parecido com o Ivete. Aí você vai falar, ó, quem fala. Meu Deus! Agora ele volta pro chiclete, velho. É o pirulito com chiclete ali, ó. Oi. Billy. Billy? O nome dele é Billy. Quero sim. Que menina? Chama ele de cachorro, coitado. O que, que ele faz da vida, esse cara? É da minha banda. Ele é da sua banda? Ele é o quê? Tecladista. Billy, agora é sério. Sabe que o Ministério da Cultura foi embora, né? E teclado não é lá muito importante. Segunda, queria conversar com você. Ai, meu Deus, mandou áudio. Concordo com você, teclado não é lá muito importante, né? Concordo com você, teclado não tem lá essa importância, não. É verdade. Sai fora, demônia. André, da sua banda? É, mas deixa eu dormir, ainda tá dormindo. Tá dormindo com verde online, né? Mas beleza. Melhor não ir lá, não? Não, é meu guitarrista, pode ir. Situação apertou, querido. Seus solos não tão bons. Vou demitir o cara, velho. Ele ficou, é. Tô mó triste, mano. Tá aqui, velho. Oh, meu Deus! Na moral, velho, seu sonho era ser o Slash, né? Daí foi pro Axé pra ganhar dinheiro. Tô bem sincera hoje. Vaza, capeta. Imagina, a pessoa é muito grossa. Vaza, capeta, vai ser o bordão. E tá muito desesperado. Você tá bem? Tadinho. Um pouco triste. Tadinho. Demitir uma banda inteira. Não é algo legal pra se fazer. Numa sexta-noite. Numa sexta. Sexta 13, volta a Dilma. A gente tem show amanhã e você demitiu a banda toda. A gente vai viajar agora. Débora sabe disso? Débora saiu também. A banda sou eu. Billy Razek. Um. Posso já Norse agora? O cara mandou um bagulho de umbanda pra você. Norse. É nóis. André L... Fudeu. Que maravilhoso, demitiu a banda inteira. AC/DC. Hello.
AC/DC, I Am, Aline Rosa. Brazilian, I Sing Axé. I Am, melhor que Axl Rose. Xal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 a. Vou postar aqui. Agora é o oficial. Vou cantar no AC/DC. A partir de junho. Turnê de São João. Turnê de São João. Fuck you. Fui chamada pra cantar no AC/DC. Por isso, essa saída repentina. Chora, demônia. Quero tocar lá também. Aprende primeiro. Peraí, Billy. Ai, ele mandou em... Ai, o Billy. Você viciou nessa p*** desse Facebook agora, só quer falar no Facebook, né? Aquilo é ruim demais pra se falar. É, tá nem aí pra demissão. Tá demitido. Facebook é vida. Teclado é só botão demo. Amigo, estou vendendo cosméticos. Vamos ver o que a galera falou. Você não faz programa, você não dá pra concorrer com a sua mãe. 36 likes. Chupa! Toma! Chupa, mané! Chupa, otário! Boca de piau! Maravilhoso! Tambor, do nada. André, é você mesmo? Não. Sou eu. Bola de fogo. Terminar aqui assim no Bola de Fogo. Já tem uma coisa cultural. Senhoras e senhores. Ai, meu Deus. Palmas pra Aline Rosa! Lembrando que toda sexta-feira a gente tá gravando Webbullying aqui no Teatro Frei Caneca, às 1h59 da noite. Espero vocês semana que vem. Valeu, galera! Obrigado! Palmas pra vocês! Valeu, Pânico!